Jéssica Pitbull não é? Jéssica não encosta. Deixa ela diva. Não, diva na casa dela. Ao do momento que fiquei no estado de mãe, o produtor que é o DJ Pejoni não gostou. Ok. Pegou a preta. E meteu mais lá do barulho que ele já te deu. Sim, meteu. Não me deu, Pejoni não me deu esse nome, mas Esse nome do barulho, quem criou? foi eu com o Pejoni. Os dois? Sim. Então ele pega um nome que vocês criaram e dá para outra pessoa. Ok. Tocada no sítio que dói, ai é no sítio que dói. Tocada no sítio que dói, ai é no sítio que dói. Numa casa onde falta pão, todo fala, ninguém tem razão. Numa casa onde falta pão, todo fala, ninguém tem razão. A caserna ficou sem plantão, a caserna ficou sem plantão. Tocada no sítio que dói, ai é no sítio que dói. Tocada no sítio que dói. Rádio 20 é líder em audiência na net. Ouvintes, boa tarde. Sejam bem-vindos a mais uma entrevista na Rádio 20, das 6 horas e 59 minutos. Um minuto para as 17 horas. Hoje, 4 de março, mês da mulher. Eu tenho uma mulher aqui à minha frente. Toda linda. Sábado, o ano é 2023. E, portanto, eu estou aqui com a turma do barulho. E a imagem dela faz barulho mesmo. Da inveja, ela faz isso, é verdade. Ela traz aqui duas músicas promocionadas, uma delas já está então aí no prato musical, intitulada Tocaram no Sítio que Dói. E no intervalo, após o intervalo, vamos ouvir a música Paulo de Moisés. Mas vamos ainda falar dessa música Tocaram no Sítio que Dói. E vamos falar também um pouco de si. Fátima do Barulho, muito obrigado pela sua presença na Rádio 20. Tem muito gosto de estar aqui. Seja bem-vindo. Muito obrigada, eu que agradeço. Aqui é a vossa diva Fátima do Barulho, já? Só para chegar até aqui na Rádio 20 é boi de táxi, mano. Se mete lá, realmente. Como assim? Boi de táxi como? Está a dizer que é distante? Ou é difícil? É difícil, para chegar até aqui, é boi de táxi. Opa! Não se mete aqui, mano, é Né? boi de táxi. E você, se você está aqui é porque você me apoiou muitos táxis, né? Realmente. E não foi fácil. Sim, senhor, sim, senhor. E então você se considera diva? Ainda não. Mas você falou aqui a diva. Não, falei, mas sou a diva porque sou mulher. Mas diva na música, ainda não. Ah, muito bom. Muita honestidade. E aquelas que falam que são diva quando não são? Porque estão se mentir. Ah, né? Do nada Estão se mesmo dizem são mentir, diva sim, e... estão se mentir. A Ok. única diva que eu conheço é a Ari. Ari, Sou. é a única. Sou. Na música, nem todos os que não A única que eu conheço, sou a Ari. Sou. Viola Mas Semedo, não é? também. Pero, Não, sou a Ari. Que eu sei. As outras não são. Não. Noite e Dia, não é? Muito dia é diva do Godô. Ah, Ela que é a diva do Godô. Jéssica Pitbull, não é? Jéssica não encosta. Mas há muita gente que diz que ela é diva. Não, diva na casa dela. Pronto, então. Fátima do Barulho, já quer fazer barulho, né? aqui, E mano. essa música que você traz aqui pra nós, vamos depois voltar para essa conversa. Tocaram no Sítio que Dói. Isso é o quê? Você quer dizer o que é isso? Essa música realmente quem escreveu foi o Teca Pageni. Ok. Quando Nadelia É o teu produtor, morreu. né? Sim, ele sim, quando Nadelia morreu. Então, quero dizer, tocaram no sítio que dói. Tocaram no sítio que dói. Tocaram no sítio que dói, Nadelia, dos Lamba. Foi e deixou com saudade. Ah, ok. Tiraram na grelha, então. Sim, tocaram no sítio que dói, sim. Perfeitamente. E foi o Capacete que escreveu? Sim, sim. Então também tudo isso? Sim. Ok, muito bom. Então, o que é que essa cena da morte na grelha por aí, uns 3 meses, abala muito, mexe muito com o Kuduro, né? Doou Atrasa muito. muito o Kuduro também, né? Sim, doou muito. Perdeu um grande pilar e nunca não vai ser mais a mesma coisa com o Kuduro em si. Muda muito a estrutura do Kuduro, né? Sim, mudou muita coisa mesmo. E essa música foi gravada em quanto tempo? Já está há 2 meses. No DJ T Califa. Fátima do Barulho, essa preta do Barulho. E o que eu gostava de entender é quem é a primeira barulhenta? Quem é a primeira do barulho? Foi eu. Aí é? Sim. Ok. Só, Diz? só que do momento que Pejoni pegou a menina,
nós estávamos trabalhando com o Pejone. Depois eu fiquei no estado de mãe. Eu não vi aqui before o Pejone, não vi falar do Pejone. Ui, não vou te produzir há um ano. Eu vi vender meu peixe. Ao do momento que fiquei no estado de mãe, o produtor que é o DJ Pejone não gostou. Ok. Pegou a preta. E meteu mais lá do barulho que ele já te deu. Sim, meteu. Não me deu, o Pejone não me deu esse nome, mas Esse nome do barulho, quem criou? foi eu com o Pejone. Os dois? Sim. Então ele pega um nome que vocês criaram e dá para outra pessoa. Ok. Ou seja, e você não pensou em mudar também, pá, já que ele deu aí? Não, eu até pensei em mudar de nome. Só que Pejone depois deu na rádio aí em Viana, ligou, disse que a Fátima, por favor, tira nome, tem que trocar de nome. É por isso que eu não vou tirar o meu nome. Só para dar mais raiva mesmo no Pejone. Ok. Então, e alguma... Tu lidas bem com a Fátima, com a preta do barulho? Não. Não, até que não. Só por causa do nome? Não, ei, a menina não tem nada a ver com isso. Eu gosto de falar com o avô, que é o Pejone, avô do Kudô, no tempo do Cibem, eu nem pensava cantar. A preta, eu vou falar que é com a preta. Não tem nada. Trocar ideias? Não. Vamos fazer uma Não, parceria. tem que ser com o Pejone. Não, ideia de Kudô, vamos fazer uma parceria, vamos fazer um dueto. Aí já vai depender do Pejone. Mas estás aberta, Eu não. Estás aberta para fazer um dueto com a Não, preta do barulho? não, nem um pouco. Por que não faria um dueto com ela? Até porque ela canta bem também. Não, eu gosto dela. Ela canta bem? Oi? Ela canta bem? Não. Canta Ela bem. grita bué, fala bué, só que o Pejone não sabe, está me dando ali. Ok. Então, as letras dela são boas? As letras dela são Porque o boas. Pejone realmente, não vamos só se mentir aqui na Rádio 20, Pejone é grande produtor, de tudo chapéu. Ok. Sim, de Só tudo que chapéu. ela tá a gritar boa. Sim, tá a gritar bué. Epa, nem quero saber dela, nem quero lhe produzir. Pra que isso, mano? Vou vender meu peixe. Pois é. E tem alguma participação nessa música? Tocaram? Do Teca Pageni, melhor compositor da Angola. Ok. Dá um cheirinho aqui dessa música, tocaram no sítio que dói para vocês, dar um cheirinho Sim, agora. sim. E depois vamos a um intervalo rápido para ouvirmos a música e voltamos com outra música e continuamos a falar sobre turismo. Dá um cheirinho da música. Tocada no sítio que dói, ai ué no sítio que dói. Tocada no sítio que dói, ai ué no sítio que dói. Numa casa onde falta pão, todo fala ninguém tem razão. Numa casa onde falta pão, todo fala ninguém tem razão. A caserna ficou sem plantão, a caserna ficou sem plantão. Tocada no sítio que dói, ai ué no sítio que dói. Tocada no sítio que dói. É por aí. Muito bom, tem muita agressividade. Seja bem-vinda de volta ao mercado. Muito Para ficar já? obrigada. Ah? Oh, seja bem-vinda ao mercado novamente. Essa passagem aí numa casa que falta pão, todo mundo fala, mas não tem razão, é uma passagem de uma greve. Na grelha, sim. Ok. Numa casa onde falta pão, todos falam, mas ninguém tem razão. Yeah. Quando ele morreu, a caserna ficou sem plantão. Ok. Quem achas que pode substituí-lo na greve? Acho que ninguém. Não tem ninguém. Não tem ninguém. Nativo. Não tem ninguém. Ok, era único, né? Único, sempre vai ser único. Realmente. Muito bom. Então, Fátima do Barulho, nós vamos ver um intervalo para ouvir a música lá no Prato Musical. Obrigada. Então, visto no Prato Musical, tocaram no sítio que dói, na noite Fátima do Barulho, muita agressividade na casa. Já voltamos para mais conversa com a mesma. Boa tarde, gosto. Tegalifa para! Listiga! Wawe, Kaduwe, Bokolo Jamaiwe, Wawe, Kaduwe, Bokolo Jamaiwe. Tocada no sítio que dói, ai ué no sítio que dói. Tocada no sítio que dói, ai ué no sítio que dói. A tropa não tá convencida, a tropa tá maluca. A tropa não tá convencida, a tropa tá maluca. Não. Aí tá doendo! Aí tá doendo! Aí tá doendo! Aí tá doendo! Ouvintes, audiência, boa tarde. De volta à entrevista com a Fátima do Barulho na Rádio 20. Fomos então para poder ouvir a música.
no prato. Estava no prato, tocaram no sítio que dói. Estamos agora aqui a música que é o Pau de Moisés. O senhor tá aí no prato musical. O que é que você diz nessa música? Muita coisa. Pau de Moisés é o quê? Pau de Moisés. Mano, aqui é boa de táxi, faz isso. Marina, Pau de Moisés é o quê? Eu quero entender. É Pau de Moisés. Ah, é? E aquela miúda disse que é virgem, sabe que apanha Pão de Moisés, o próprio chefe. Eu já sei. Ela sabe. O chefe, quem é essa pessoa? Que chefe é esse? Ela sabe. A avó te dá Pão de Moisés e te tira a boa de graça. Ok. É Pão de Moisés. Isso é uma mensagem que você faz aí para os colegas? Que se mentem, já chega na televisão porque sou virgem. Ou não apanho, apanhas bem. Não vamos só se mentir. Porque eu sei. Apanha. Uma mulher que já faz sexo. Uma mulher que não faz. Vai se ver na Xuxa. E ela, a Xuxa fica grande, fica pequena. Linda, você apanha. Não adianta mais vir se mentir. Já estou de volta, minha linda. Mas a mensagem tem para quem já não está entendendo. Nada, só nem quero falar nome, senão vou lhe promover. Nem quero promover ninguém hoje. Ok, tá bem. E então, o que é que você fala concretamente nessa música, além de chamar a atenção a essa virgem que você se refere? O que é que diz mais concretamente? Muita coisa mesmo. Tipo, Pau de Moisés. Gosta de Pau de Moisés? Eu amo. Eu gosto. Eu gosto de bom trabalho. Ai, ué, Jesus. Aí pronto, quem não gosta? Uma mulher assim, não vai gostar. Eu gosto. Não gosto de falar da minha vida pessoal. Não gosto de falar da pessoa. Fica na dúvida. Quem sabe. Quem não sabe, paciência. Mas todos os homens têm Pau de Moisés mesmo? Todos. Dá um cheiro aí do Pau de Moisés. Fátima do barulho num banho, mais forte que pica de malan. Cheguei pra mostrar como se faz. DJ mete marimbi que faz. Eu sou mais perigosa que Zaz. 4-1 aqui até o fim. Beat profundo, sub sem fio. Fátima aquece quando tá frio. Portanto, evita só desafio. Aqui eu vou de táxi, vou te engolir. Já não tô a brincar. Já dormi bué. Agora voltaste com muita garra, né? Ninguém vai me brincar. Tens uma forma de rapar semelhante à da Jéssica Pitbull, já te falaram isso? Já, muitas vezes. Tens uma forma semelhante de rapar à da Jéssica Pitbull. Isso é bom ou mau para ti? É bom. É bom, né? Ela é tua fonte de inspiração? Não. Mas... Não, ela não. Mas gosto dela. Gostas, né? Gosto. Ok, muito bom. É difícil os futebolistas admitirem. Não. Geralmente só admitem quando trata-se da noite e dia, mas quando trata-se das outras não admitem. Não, eu gosto dela, só que eu deixei de gostar dela. Sim? Por que então? Porque ela ouviste a minha música, a primeira música? Tocou no sítio que dói. Ela tocou no sítio que dói. Que é a mãe grande, a noite e dia. Falta de respeito. No cu duro não é falta de respeito. Ela faltou com respeito na noite e dia. Então você não vai conversar com ela? Calma, tem que ter Não. Jéssica já não. Jéssica sabe o que fez. Mas conversa com ela. Não. Fiz fazer um balanço também. Puxei de mão. Porque essa tendência de haver pouco respeito, ou ter muita falta de respeito. É assim. Nós, futuristas, você tem que entender uma coisa. A bife, a falta de respeito. Que ela fez de falta de respeito 100%. Que a Samara fez, a nova música da Samara. Aquilo foi bife. Não é falta de respeito. Então, ela disse, não conheço a noite e dia. Quando a noite e dia começou a cantar, a Jéssica nem sonhava cantar. Não vamos só se mentir com as perucas de dinheiro, salto, carro. Estás entendendo? Chegar na televisão, não conheço o fulano. Desculpa, vamos aonde? O cu
Kuduro, já falam mal do Kuduro. As pessoas já falam mal do Kuduro. Então você que já está nesse mundo, estás a fazer isso? Será que a Noite Dia faz tanto mal nessas meninas? Estão lhe pagando assim? Complicado. Só que ela está a esquecer, que ela está a fazer hoje, vai pagar amanhã. Vai pagar amanhã como? A menina também que vai começar a cantar aqui há 2 anos, vai dizer que não conhece a Jéssica Pitbull. Você se sente a defensora da Noite Dia? Não. Até que não. Não tem porquê. Mas eu gosto de falar a verdade. Isso é verdade. Eu não estou a defender ninguém. Se é caso de defender a Noite Dia, vou lhe defender. Vou lhe defender. Quem que vai lhe tratar com respeito, eu vou defender. Porque a Noite Dia é mãe velha. Além de cantar cultura, a Noite Dia é mãe. É mãe velha. Então não vamos só chegar na televisão se mentir. Porque não, meti peruca mais cara. A Noite Dia não conheço. Desculpa, mano. Cá isto. O que é que achas que ela falou? Não acho nada. Eu até posso discutir contigo. Nunca vou chegar nesse ponto. Eu não te conheço. Desculpa. Se você me perguntar, conhece o Pejone? Me pergunta, me faz uma pergunta. Conhece o Pejone? Conhece o Pejone? Conheço. O Pejone que me meteu nesse mundo da música. O Pejone, eu lhe tiro o chapéu de manhã até à noite. Eu nunca vou chegar na televisão falar com respeito no Pejone. Nunca. Primeira coisa, Pejone é mais velho. Segunda coisa, produtor, melhor produtor da Angola. Pejone que me meteu na música. Então não tem como eu dizer que não conheço o Pejone. Isso, se calhar, também é uma questão de educação, né? Sim, eu acho que sim. Ok. Calhar sim. Calhar é isso. A escola também faz falta, não, Jéssica? A escola faz falta, minha linda. Faz. Não vamos só cantar, não vamos só meter as perucas. Vamos também estudar. Tá certo. Então, quem quiser ouvir as tuas músicas, o que é que deve fazer, Fátima? Vai no Tocaram no Facebook. sítio que dói e qual o que deve fazer? Sim. Tá nas redes. Tá sim. Tá no Facebook. O nome é Fátima do Barulho. YouTube tem Fátima do Barulho, mesma coisa. TikTok. Mais informação, ligam pra mim, é? Ok. Mas Qual é o só pra contato? música. Qual é o contato? 931 99 69 29. Repete. 931 99 69 29. É só pra música. Só para música. Mas esse é o teu contato também. É, mas fica assim. Não, fica assim. Não vou ligar só para música. Não, eu já Mas sei. tudo bem, Mano, você tá com essa depois música vê. da música. Eu já sei se dá condição, porque eu já tô lá, eu já sofri, ué. Nem quero mais sofrer. Não adianta me ligar, vir me mentir, não adianta, mano, eu já sei. Então, Liga mesmo, você... não se preocupa. Se é música para trabalhar, vamos trabalhar. É? Vamos embora. Redes sociais. Fátima do Barulho. Tudo. Sim, todas as vezes mesmo. E então, nós estamos a dar uma entrevista publicitária. Cumprimentos aí, abraços. Meus abraços vai, primeiramente a Deus, que me dá bué de força mesmo para chegar até aqui. Para minha filha, minha amiga Cristina, uma mulher que me dá bué de garra mesmo. Também canta, Cristina. Também, Cristina também canta. Aqui há nada. Yeah. Então, pai, gasolina, o number one de Viana, eu te agradeço bué, mano. Te agradeço mesmo bué. Para todo mundo que me conhece, muita força, ficam ligados. Fátima está aqui para trabalhar. Onde que estou errada, é melhor falar com Fátima aqui também. Eu gosto de aprender. Tamo junto. Muita humildade nessa menina, nessa senhora Fátima do Barulho, que trouxe aqui 2 músicas. Tocaram no sítio que 2 que ouvimos na primeira parte. Falta uma dizer que estamos a ouvir, vai levar ao final do programa. Muito obrigado pela sua participação. Então vocês sabem como baixar a música, são disponíveis nas plataformas digitais, baixem no e tenham as mesmas disponíveis nos vossos telemóveis para ouvir, explorar. Ela deixou o contato para somente trabalho e liguem para somente trabalho. Ouvintes, muito obrigado pela vossa presença e audiência, técnica e seleção musical do seu programa. Newton Júnior, Pinox Pro nas imagens, Lados Bravo no áudio, Paulo Negrão no microfone. Boa tarde.